E eu me sinto muito honrada por ser uma escolhida por Deus desde quando eu nasci. Alani er 14 år. Hun ligner en helt almindelig pige, men hun har haft et liv, der ikke ligner andre børns. Lige siden Alani blev født, har folk troet på, at hun kan udføre mirakler ved at lægge hånden på dem. Doença é algo ruim, algo do mal, e a pessoa chega lá com a doença. Eu vou orar por aquela pessoa com o bem, com uma coisa boa, vou estar orando. Então a gente coloca esse termo como se fosse uma batalha espiritual, mas o bem ele sempre vem. Olha que fogo que tá vindo aí, meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Vi er i en forstad til millionbyen Rio de Janeiro. Om lidt skal jeg møde mirakelpigen Alani for første gang. Selv i højtaleren her, hvor vi går på en fuldstændig almindelig plads her i Rio, der kører der sådan en højtaler, der inviterer folk til at komme i kirke. Altså, kirken er bare en kæmpe del af Brasilien. Det er det bare. Jeg har boet i Brasilien i over 10 år, og har undervejs nok vendet mig til at tænke og se på livet som brasilianerne. Specielt deres forhold til Gud fascinerer mig. For mange brasilianere er det at gå ned i kirken og bede om at blive helbredt lige så naturligt, som det er for os at tage til lægen. Alani bor i forstaden São Gonçalo med 300.000 indbyggere. Hej. Tudo bem? Christian. Tudo bem, Adalto. Oi, tudo bem? Jeg møder Alani og hendes far, der er præst, midt i São Gonçalos fattigste slumområde. Estaremos orando aqui nessa comunidade, orando pelos moradores, comerciantes, para as pessoas que precisam. Se nós encontrarmos alguma pessoa enferma, vamos orar também. Você gosta? Sim, isso ajuda as outras pessoas. Eu me sinto bem fazendo isso. Mas aqui é um bairro, assim, é perigoso, né? É um bairro. Vocês estão sentindo seguros? Sim, a nossa segurança vem de Deus. Aqui. Na hora, né, pai? Området her er barskt. I en lokal frisørsalon skjuler flere af de unge mænd deres håndvåben, da de ser vores kamera. É da missionarinha Lana, eu sou o pai dela, pastor Adalto. Vamos fazer uma oração aqui, ela pode orar por vocês? Vamos fazer uma oração aqui para eles? Abençoe esse local, abençoe esse salão, ó Deus, o trabalho dos teus filhos, abençoe os familiares. Kamera bliver normalt opfattet som en provokation i de her områder, hvor kriminelle fraktioner sætter dagsordenen. Men tilsyneladende har ingen interesse i at lægge sig ud med folk, der er i selskab med Alani og hendes bibel. Amen. Deus abençoe a todos. Fica na paz. Obrigado, irmão. Valeu. Em nome do Senhor Jesus, meu Deus, eu te peço por essa vida, que o Senhor possa estar abençoando a vida desse Senhor. Eu determino que o Senhor venha estar curando o Senhor, libertando ele de todo mal. Det her kan måske virke som en underlig måde for en 14-årig pige at bruge sin torsdag eftermiddag på. For Alani har håndspålæggelse og bøn altid været en del af hendes liv. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Os dois dentro dela. Era quando eu tinha 3 anos e uma senhora foi curada, que ela estava com o feno quebrado e ela não conseguia andar. E eu toquei nela e segurei minhas mãozinhas na mão dela e ela começou a andar pela igreja. E eu acho que esse milagre foi muito marcante, assim, porque foi no começo, né? E foi muito marcante mesmo. Eita coisa linda! Registra isso aí, irmão! Registre isso aí! A missionarinha pode orar por vocês? Alanis arbejde er ved at være slut for i dag. Og i morgen skal jeg med egne øjne se Alani udføre mirakler i en lokal kirke. E você, campeão, qual seu nome? Letícia. Ó,
Nome de profeta, hein? Deus abençoe. På vej ud af farvelagen blev jeg mindet om, hvor præsent Gud er i Brasilien. Tudo bem? Deus me dava quando eu gritava o nome de Jesus pro senhor ali. É? Deus falava: "Filho, avisa o meu servo que eu estou curando ele de uma enfermidade interna. Eu não te conheço, mas o Deus que está me revelando aqui está falando para você não se preocupar. Avisa ele que eu estou trabalhando no coração de uma pessoa a favor dele." Eu o Deus falou para você. Calabácia. Deus está falando comigo para falar contigo. Receba de Deus. Ótimo. Tá bom, meu filho? Tá bom, obrigado. Deus abençoe o teu ministério e tua vida. Você também. Labastúbia. Tá bom. Aravastébia. Tá. Indicante. Det er tilsyneladende ikke kun Alani, der får budskaber fra Gud. Alani er en del af en kirkebevægelse i stor fremgang. Hendes far er præst i en evangelisk kirke inden for pinsebevægelsen. En kristen bevægelse, der har rødder i 1800-tallets USA og lægger vægt på det spirituelle og den direkte kontakt med Gud. Bevægelsen er den kirkeretning, der vokser mest i Brasilien. Set i historisk lys er der nærmest tale om en religiøs revolution. Em nome de Jesus, já sai! For 25 år siden var kun 10% af brasilianerne evangeliske. I dag er det mere end 30%. Samtidig er antallet af katolikker faldet fra 75% til 55%. Enrique Vieira er teolog. Han har nøje fulgt de evangeliske kirkers fremgang i Brasilien. Algumas pesquisas chegam a apontar que na metade desse século a população evangélica pode se tornar maioria no Brasil. É crescimento realmente impressionante. Sim. Você acha que esse tipo de igreja que tem mais alegria, mais música, gospel, na verdade é uma igreja mais brasileira? É. Tem uma liturgia mais atualizada, que dá mais espaço aos carismas pessoais, que tem uma espontaneidade de culto maior, que tem uma liberdade corporal maior. Nesse sentido, dialoga muito mais com a raiz cultural do nosso país, não tenho dúvida. Især har de evangeliske kirker fået godt fat i den fattigste del af befolkningen. Jeg er taget ind i et slumområde i den sydlige del af Rio. Slumbyen Vigigau. Altså, der bor omkring 35.000 mennesker her. Bare i det her lille område. Og altså, spacerende ned ad to små gader her, har vi allerede set tre kirker. Der er, jeg ved det ikke, hundredvis. Altså, ligesom missionærerne tog i gamle dage ud i junglen og omvendte indianer, så de her kirker, de er så taget ind i farvelagerne, hvor der faktisk er ret mange, der ikke kommer af myndigheder. Ingen gang politiet. Wow. Parece um cinema. É, parece um cinema. Aqui que a gente faz os nossos cultos. Jamen altså, jeg er jo fuldstændig altså, forbløffet over det her. Altså, man går op fra gaden, og så er der bare en kirke her. Selvom der ikke er gudstjeneste i dag, er der folk, der bare hænger ud. Vi er lige gået op fra gaden, og så møder jeg altså en kvinde, der siger, at hun har overlevet 21 kræftsvulster ved hjælp af Gud. Mas como você sabe que foi Deus? Quando eu fiquei sabendo, eu levei grande susto, né? Que os médicos deu diagnóstico, dizendo que eu tinha 21 tumor e só era do tamanho de limão. E eu fui assim condenada pelo médico. Ele falou que dali só a morte. En præst her i kirken bad til Gud om at hjælpe Claudia. Og en måned senere
da hun mødte op til kemobehandling, var svulsterne tilsyneladende væk. E era um, entrou dois, entrou três, quando eu olhei tinha 10 médicos dentro de uma sala. Eles ficaram sem entender. Porque eu fiquei sem entender tanto médico. Eu perguntei: "Deus, eu já morri?" Então, e eles não acreditavam, porque como com a pessoa tem 21 tumor e dentro da pessoa não tinha nada. Mirakler er tydeligvis en af de evangeliske kirkers trumfkort i kampen om at trække folk ind i kirken. Og så virker det også på mig, som om kirkerne her er meget mere i øjenhøjde med de almindelige brasilianere. Det gælder også kirkemusikken. Alani har selvfølgelig også et liv uden for kirken. Men Gud er altid til stede. Já tem um menino esperando. Ele tem que esperar. Minha mãe me deixou uma idade, só com 17. Eu também vou esperar mais pra frente, assim. Eu, por enquanto, sou muito nova, né? Então, bem mais pra frente, assim, aí eu penso nisso. Ela tem que honrar o chamado dela, ela tem que zelar por isso. É a mesma coisa de um pai querer preparar um filho para ser jogador. Se ele liberar o filho para fumar e para beber, o filho dele não vai ser jogador. Alani er ved at forberede sig. I aften gæsteoptræder hun i en kirke i nabozonen. Um milagre é uma intervenção de Deus sobre a vida de uma pessoa. Então, um milagre é aquilo que a pessoa acredita que vai acontecer, eu oro e acontece. Então, acho que milagre é isso. Alanis evner har vakt opsigt lige siden hun var lille. Det hele startede faktisk allerede, da hun var bare 2 måneder gammel. Que o Senhor venha nos abençoar com toda sorte de bênção. Que nessa noite muitas pessoas possam ser curadas, libertas, abençoadas em nome de Jesus. En kvinde med svært opsvundet mave på grund af en række tumorer mødte op i kirken og bed Alanis far om at bede for hende. E quando eu fui orar pela mulher, eu ouvi uma voz que falava assim: não toque nela, não toque na mulher. E vi, tive assim uma visão que era para tocar a mãozinha do bebê, da Alani, na barriga da mulher. E quando nós tocamos a mãozinha dela na barriga da mulher, literalmente falando, a mulher foi lançada numa distância como daqui, lá na parede, como se alguém tivesse empurrado, como ela tivesse tomado um soco, alguma coisa muito forte. Aí, todo mundo admirado. Quando a mulher levantou, aí a barriga dela começou a murchar. Na hora, diminuir, todo mundo vendo aquilo. Diminuindo. Aí nós percebemos que era um chamado. I Brasilien hænger religion og politik ofte tæt sammen. Oi, tô chegando aqui agora no parlamento já, tá bom?
og de evangeliske kirkers fremgang kan også mærkes i landets hovedstad, Brasilia. Det brasilianske parlament har fået flere evangeliske medlemmer. En af de mest markante er den stærkt højreorienterede præst, Marco Feliciano. Eu tenho nas mídias sociais 6 milhões de seguidores. 6 milhões? Minha página no Facebook tem 4 milhões e meio de seguidores. No Instagram eu tenho 1 milhão e no Twitter eu tenho 600 mil seguidores. Eu sou, aqui no Brasil eu sou um dos deputados mais influentes da mídia social. Marco Feliciano har gjort sig populær på den yderste højrefløj. O Brasil é laico, mas o povo brasileiro é cristão. Med dundertaler mod fri abort og homoseksuelles rettigheder. A igreja como um todo ou quase como um todo só aceita o casamento de maneira sagrada quando é uma união de homem e mulher. Por quê? Porque a família civilizatória, a família antes do Estado, a família antes da sociedade. Se você pegar 500 casais homoafetivos, homens, e colocar em uma ilha, e dar para eles tudo que eles puderem, e você voltar lá daqui 70 anos, acabou, não tem ninguém mais. Por que não tem ninguém? Porque não é a família civilizatória. Felicianos politiske fløj har medvind og ambitioner. Og de går benhårdt efter at få valgt Brasiliens første evangeliske præsident nogensinde. É uma tragédia para a democracia, para o conceito de estado laico, para o respeito à pluralidade religiosa, para a luta histórica de mulheres, LGBTs, comunidades quilombolas, negros, indígenas, porque Feliciano, por exemplo, faz parte de um segmento evangélico, insisto, para não generalizar o termo, mas que é um segmento fundamentalista. Der er præsidentvalg i Brasilien til oktober, og Jair Bolsonaro er en af de kandidater, der spås de bedste chancer for at vinde. Agradecer a Deus a oportunidade que a partir desse momento da confirmação da minha candidatura passa a ser uma missão. Han er godt nok militærmand og ikke præst, men han har set udviklingen og lod sig i april i år døbe i den evangeliske tro. Skulle Bolsonaro ikke vinde valget i år, er Marco Feliciano klar om 4 år, når der er valg igen. Você acha que em poucos anos vai ter um presidente evangélico aqui? Eu não acho, eu tenho certeza. E eu sou uma das pessoas que tem esse sonho, inclusive em emprestar o meu nome à presidente da República no futuro. Precisamos de alguém que tenha a coragem de Donald Trump. Podem falar o que for dele, mas ninguém pode dizer que ele não tem coragem. Então você, em princípio, pode virar um Trump brasileiro? Em questões de pensamentos, sim, porque eu sou um liberal econômico e sou conservador nos costumes. Kirke og politik bliver blandet godt og grundigt sammen i Brasilien de her år. Selv Alani er blevet brugt til at få politiske budskaber frem. Her optræder hun sammen med en anden børnemissionær i en kampagne for strengere straffe til pædofile. Querido Pai amado, Pai maravilhoso, estamos aqui, Senhor, nesse momento, reunidos na sua casa. I São Gonçalo er Alani ankommet til kirken. De folk, der har brug for et mirakel, har skrevet sig op på en liste. Mas eu quero que você entenda que o milagre só acontece se você crer. Eu me rasgo por inteiro. Faço tudo, mas vem novamente. Santo dos santos, em outro lugar. Não sabe viver, e onde estiver.
Dem, der ønsker sig et mirakel, modtager en efter en Alanis velsignelse. En af dem, der ønsker sig hjælp, er 50-årig Neji, der har en alvorlig hjertesygdom. E você, há quanto tempo tem esse problema no coração? 2 anos. Tem não? Tinha? Em nome de Jesus. A pessoa que tem esse problema não pode correr, não pode se esforçar. Você vai sair daqui correndo, mas atropela tudo que tiver no caminho. Se tiver criança no caminho, obreiro no caminho, está atropelando tudo. 1, 2, 3. Cadê a palpitação? Também não. Quem tem esse coração dilatado, numa hora dessa estaria assim, não é? Eu subo os degraus da escada da minha casa, da casa da minha filha, eu tenho que parar na metade e continuar subindo. Tem que parar, porque não consegue subir direto. E agora? Vai subir correndo, pulando com o pessoal assim. Jesus. Hã? Em nome de... Baixa assim, vamos ver. Tá sentindo nada? Não. Quem te curou? Quem te curou? Jesus. Quem te curou? Jesus. Dá um abraço nela, dá um abraço nela. Levanta a tua voz e diga: só o Senhor é Deus! Jesus é maravilhoso! Olha aí! Olha. Ah, Deus operou grandes maravilhas e muitas pessoas saíram daqui curadas. Meu dia a dia, assim, eu sou um pouco tímida, sou mais na minha, assim. E quando eu subo para orar, para ministrar, parece que eu me transformo, assim, sabe? E eu me sinto muito confiante mesmo. Todo mal sai agora em nome de Jesus. Virkelig, altså dem vi så i kirken i går, hvis de virkelig føler sig kureret og er glade i dag, så er de jo kureret på en måde. Altså, så er de jo lykkeligere i dag, end de var i går. Så har hun jo faktisk lavet et lille mirakel. Men så er der selvfølgelig alle de spørgsmål, der kommer op. Altså, er det så bare for en dag, at de føler sig bedre? Altså, folk, der har nogle skader og sygdomme, det kan vel simpelthen bare ikke være væk i dag. Altså, det tænker jeg. Estamos aqui reunidos na tua presença, porque tu és um Deus maravilhoso, um Deus poderoso. Você quer continuar a curar as pessoas? Com toda certeza. Sempre? Sim. A ti. Então, se eu encontro você em 50 anos, você vai ser a senhora que faz milagres. Não acredito, sim. Como diz a palavra, clama a mim.